Aí, vem aqui. Essa Risky Slug Junior, ela é a fundo, ela é simples. Eles estão lançando uma versão que flutua. E ela tem composição, sal na composição dela e resto de crustáceos. Boa, uma boa opção aí pro pessoal. Ventando bastante, o tempo tá meio fechando, querendo chover. Vamos ver se não dá sorte de pegar uns peixes antes da chuva, né? Nesses locais aqui de muita estrutura, um dos arremessos que é muito legal a gente usar é o pitching. Pitching é o arremesso que você praticamente solta a isca. Ela cai com muita suavidade na água. Se o peixe estiver muito manhoso, não faz estardalhaço. É uma opção interessante. Flipcast também é uma opção legal para jogar a isca um pouco mais longe, né? Então tem algumas opções de arremesso de precisão que é bom aprender na hora que chegar numa situação dessa que você não pode arremessar por cima, né? Que é o undercast, né? Que você faz por cima. Então você tem que usar um arremesso por baixo. E essas duas opções, tanto o flip como o pitching, ele te dá essa opção para você pescar sem problema. Fazer um arremesso ali, embaixo da árvore lá. Enroscada ali, alarme falso. Estou usando aqui, pessoal, trava soft, que eu mesmo faço. A trava soft modelo Zapo, né? Modelo japonês. Muito interessante para não deixar a soft ficar saindo do anzol. Então é interessante usar esse tipo de trocando. Até ver a cor que o peixe está comendo. Vou colocar uma cor escura, uma cor tradicional, né? Pesca traíra. Vamos ver se dá resultado. Pessoal, aqui é o modelo da minha trava soft, bem simples e bem funcional, bem simples de colocar. Vou aqui, ó, só ir girando aqui. Esse material aqui da Cialuz é muito bom para colocar a trava soft. Ele é firme, né? Não é aquele material molengo, igual tem algumas marcas aí. Então ele é bem interessante. Essa cava aqui no meio aqui, ó, pra você espetar, deixar a ponta do anzol bem escondida, né? Dá uma puxadinha aqui, ó, espeta a ponta bem por baixo da soft. Fica assim, ó, perfeito. Essa isca aqui também é muito boa por causa do peso dela.
peso muito bom para arremesso. Consegue fazer um flip cast, ó. Olha a distância que vai. Uma isca muito bem feita. Leonardo da Cia Luz está de parabéns. Vamos ver se a gente pega uma traíra para mostrar para vocês a eficácia da Slug Junior. O tamanho da encrenca que tá pegando aqui, ó. Slug Júnior, primeira traíra, hein? Trairinha pequena, mas já é um peixe. Top. Aí, ó. Slug Júnior. É o resultado já. Mas eu quero pegar uma maior. Vou pegar uma grandona aqui. É muito bonito. Se preservasse, você só pesca e solte, aqui era para ser o paraíso. Ó, traíra, traíra. Ó, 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 traíra. Olha, aí, ó. Slug Júnior. Mostrando serviço. Não é a traíra, mas é peixe. Maior que a primeira. Mudou. E Slug Júnior aqui, ó. Top. Ó, trava soft. Nem se mexeu a isca.